Mini curso de liderança no ar, quarta aula aqui para você. Estamos conversando sobre como ser um bom líder. E neste vídeo eu quero falar que para ser um excelente líder você precisa aprender a ouvir. Se fosse colocar um pouco mais, a dialogar. Porque quando você traz consigo a liderança, ela não é algo exclusivo seu. Você é um líder, você não é dono, muito menos chefe. Então você precisa compartilhar com sua liderança os seus planos e dar a eles a oportunidade de dialogar sobre o assunto, deles emitir alguma opinião sobre a proposta que você está trazendo. Se você não o faz, você está sendo um ditador, você está sendo alguém que apenas quer que as suas ideias passem. E aí é muito ruim, porque quando a gente dá voz para as pessoas que estão nos auxiliando, elas podem estar enxergando coisas que nós não estamos enxergando. Riscos, as ideias podem ser melhoradas, podem ser adaptadas à realidade. Enfim, de vários benefícios que você vai poder aproveitar e melhorar e evoluir a sua proposta. E você não pode achar que só a sua proposta é válida, que ninguém tem que dar opinião de absolutamente nada e que se não for do jeito que você quer, as coisas vão fracassar. E, aliás, esse é um tema do nosso próximo vídeo. Então, sobre saber ouvir e dialogar é fundamental se você quer ser um bom líder. Ouça as pessoas mais experientes, ouça os seus pares, converse com os seus pastores, com os seus líderes, converse com pessoas que já passaram pelo que você já passou. Ouça, lembre-se, Deus nos deu uma boca e dois ouvidos para a gente falar menos e ouvir mais. Deixa eu ver.